chum pegou aqui, né? Ó, pegou aqui, quase atravessou, pegou nessa linha aqui, onde ele veio aqui, ó. Ele até ficou preso quase na pele aqui, ó. Abrir aqui pra ver onde tá agarrado aqui, ó. Olha o bichão aqui, ó. Nove. Será que corta? Quase atravessou a cabeça dele de um lado pro outro. Vou até as raias da carabina aqui. WR. É incrível. Bruto mesmo. Pequenininho, ó.